Viado, na moral, eu vou botar ZP lá na minha conta fake, Matheus. E eu vou ganhar uma arma aqui, papo reto. Vou botar 28k lá só. E vou ganhar Sheytech lá, hein? Escuta o que eu tô falando. Pega a visão, Matheus, ó. Nem vou fazer macumba nenhuma. Comprar 100 direto. Ué, não dá? Caralho, por causa de 200 de ZP, jogo podre. Porra. Enfim, né? Jogo bom é isso. Me roubando aqui ao vivo. Aqui, ó. Vou provar pra você, ó. Quanto tem nada, mané. Tudo arma de dia, ó. Ó. Sem macumba. Sem mistério, ó. Só fazer isso aqui, ó. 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 Visão. Mesmo esqueminha. 10. Abriu 10. Entendeu? Aí, aí. Já peguei a cu, Crisson. Porra, Matheus. Abre um. Abre 10. Bufa. Abriu 1. Abriu 10. Caralho. Não vai dar, não. Porra, tô falando que é a tua conta, velho. Pô, aí minha sorte acabou, né? Calma aí, deixa eu só ver uma coisa. Tenho 40 ainda. Você vem aqui no baú, tira tudo. Aqui, ó. Vem aqui, ó, no... Guerra na Pica. Canal da Anchia. Paredei. Paredai. Toma! Sheytech! Galera! Puta que pariu! Que tô aqui, velho! Clipa, tio! Pode clipar! O pai é o rei do macete desse jogo! Não tem como, filho! Eu falo! Eu faço acontecer, xará! Esqueça tudo, tio! É eu, mané! Ah, tá maluco, porra! Caralho, filho, não dá, mané, não dá, mané, não dá, mané. Ah, mané. Ah, maluco, filho. Olha a bang aí, ó. Caralho, eu vou zerar a roleta, mané, fodeu. Que isso, eu sou muito mal nisso aqui, filho. Não dá, não dá, não dá, mané, não dá, não dá. Vocês entenderam que não dá, né? É eu, é eu. É o pai que tá aqui, filho. Esquece. Ah, Sheytech Sons. Pega a fumacinha aqui. Nananã. Cadê a Kukri, mané? Eu tinha ganhado uma Kukri aqui, não tinha, não? Aqui a Kukri. Porra. Porra, gente. Ô. Oh, ô. Oh. A continha já ficando braba aqui, ó. Ó a continha já ficando braba aqui, ó. Toma. Toma! Hã? Hã? Bora lá pra conta do Matheus. Ganhar uma copy lá pro Matheus, que, né? Vamos lá, Matheus. Reza um Pai Nosso aí, dois Ave Maria. 28k mudou tua conta, sortudo pra cacete nessa Sheytech aí. Gui, eu peguei uma Sheytech, peguei a Kukri e peguei uma fumaça com 28k, meu nobre. Pô, é o pai, né? Então vai ter que ser 4 vezes. Uma. Uma. Caralho, Matheus. Duas. Aí, ó. Caralho, viado. Vocês pegou a visão, gente? Eu falei, eu vou ganhar uma copy na conta do Matheus. Caralho, velho. Eu tô falando, velho. Tô melhor que mãe de Ná hoje. Que isso, brother? Caramba, filho. Quando eu falo, eu faço mesmo. Tá maluco? Matheus. Falei que ia vir a copy na conta e veio, viado. O que tá acontecendo comigo hoje? O que tá acontecendo hoje? Que isso? Aí, a Kukri. Olha a granada. Olha a flash. Ah, Matheus. Não, Matheus. Manda 10 no Pix aí, viado. Porra.
Tamo aqui, ó. Só pra complementar, mané. Porra, Matheus. Porra. Aqui é eu, Matheus. Puta que pariu, Matheus. Tá maluco? Tá maluco? Eu falo, eu faço, Matheus. Porra. Porra, mané. Tá de brincation? Tá de brincation with me, Matheus. Porra, Matheus. Cadê a porra da bang, mané? Não ganhei. Ah, achei que eu tinha ganhado a bang. Então toma, Matheus. Aí. Aí, na moral, mano, eu vou começar a cobrar. Vou começar a cobrar pra boletar, filho. Matheus, ainda vou pegar uma flecha aqui pra você, ó. Vem com o pai. Aí, Matheus. Fechei teu kit, meu nobre. Acabei de fechar teu kit. Tá aí, Matheus. Aí. Mereço 10 no Pix ou não? Mas 28k pra Sheitec nem precisa, mané. Ele tem a normal aqui já. E a M4, sinceramente, todo respeito, ela é horrorosa. Caralho, pai, é o rei do kit, porra. Tá maluco? Porra, vai falar que tá feio? Vocês vão meter essa pra mim? Olha aqui. Olha pra isso aqui. Porra, vai falar que não tá combinando? Vocês vão meter essa? Porra! Caralho, Matheus! Acabei de pegar um kit muito pica pra você, mano. Olha, imagina, ó. Grudadão, Queria agradecer meu mano Pãozinho por ganhar esse kit pra mim. Estou muito feliz. Quero mandar um salve pro meu mano aí, Refrescinho de Porco. É isso, valeu, tropa. Obrigado.